em Marataízes, mas não estamos próximos ao centro, a nada disso, estamos bem afastados, aqui nas falésias de Marataízes. Olha só que lindo! Legal, gente, acabamos de ver a aterrissagem de um paraquedas, parapente, não sei como é que chama isso. E o senhor, o Venceslau, né, conhecido como Véi, até pediu para adicionar ele aqui para mandar o vídeo para ele. Muito legal, né? E esse foi o vídeo de hoje, hein, galera? Um vídeo rápido aqui, direto das falésias de Marataízes. Inscreva-se no meu canal, deixe seu comentário, hein?